Fala galera, Alan Martins na área aqui, começando mais um vídeo. Hoje, infelizmente, vamos ter que desmontar o som do Astra. Vocês acreditam, família? De novo, vamos ter que desmontar. Vamos ali mostrar o que vai ser feito então? Então, pega a visão, família. Aí galera, sonzeira do Astra sendo desmontado. O cliente desanimou e bora desmontar todo. Mentira, família, estamos fazendo outro projetinho aqui. Vou mostrar o antes agora, como que ele tá. Aí, ó. Deixa eu acender mais uma luz aqui pra vocês verem certinho. Aí, agora dá pra vocês verem, ó. Estamos desmontando o som do Astra. Pra quem conhece esse Astrão, família, ó. Brabo. Aqui tá os falantes, ó. Ultravox 3K. Vai vir mais um brinquedinho. E estamos aqui desmontando. Aí, ó. Vou tirar a paredinha. Caixa já soltei, ó. Tá solta a caixa. Vou soltar a caixa. A corneteira vai manter. Mas, vamos ver o que eu faço. Não queria manter a corneteira porque a caixa vai vir outro rosa, então vai sair do rosa. Qualquer coisa eu solto rapidão aqui em cima e faço de novo o rosa. Tarampos vou ter que fazer outro, porque esse aí vai sair, né? Então é isso, galera. Vamos adiantar aqui o processo aqui e já nós mostramos o resultado pra vocês, beleza? Aí, quando a pessoa rebaixa muito o carro, olha o que acontece aqui. Você tem que colocar um calço aqui, porque senão ele pega ali. Aí o pneu tá murcho. Bora lá. Bora filmar isso aqui pra vocês. E aí, galera, como que ficou o som? Finalizado, rosão. Aí, ó, as corneteiras também rosana, combinando. Os três Ultra 3K. Na verdade, esse é 4.2, esse é 3000 e esse é 3000. Logozinho. Brabo. Tem muita gente que fala isso quando eu abro porta-mala. Os vizinhos devem gostar de vocês pra caralho, né, velho? Pior que eles gostam de som. Tem duas veinhas ali que eu acho que é as únicas. Elas olham só, né? Ai, Jesus, esse menino de novo. Já bem esse sacanagem de novo. Na hora que eu venho descendo, eu tô descendo a avenida, quando eu tô manobrando ele aqui embaixo, as mulheres tá com as cadeirinhas lá, as pegas indo pra dentro. Você tá indo pra dentro, é verdade? Indo pra dentro, as duas. Aqui já perdi. Aí, Guilherme, já fala pra essa maluca aí que aqui ninguém tá brincando. Não tô brincando, se ficar de palhaçada, eu taco na cena. Não tô brincando, não tô brincando de palhaçada. E ao pancadão. DJ Michael. Força Nacional, com força e qualidade. Estética Som. Força Falar que Balançou Sound tá forte demais. O meu som tá forte demais.
Galera, som finalizado. O cara tá sentado, esperando... O que você tá esperando? Você também não, meu. Gostou? Ficou Lógico, bom? ó, forte pra caralho. Ficar aqui pra bracinho. Não quero nem pra casa, quero ficar aqui tocando o dia inteiro agora. Aham, mulher, aqui foi dar falta esperando. Vou te defender não, hein? Vou te defender não, hein? Aí, ó, pra bater no meu namorado. Hoje ela não mexe com som, hoje ele apanha.